Gadelha conta que ficou surpreso com críticas ao post com Lula no sindicato. O advogado e militante pernambucano do PDT Túlio Gadelha conta, em entrevista à jornalista Mônica Bergamo, que levou um susto com críticas ao postar foto sua com Lula no sindicato em São Bernardo do Campo, onde o ex-presidente se entregou para ser preso, dias atrás. O debate político está polarizado, muito raso. As pessoas só querem ver duas cores. Não estive ali para defender o projeto político do PT, até porque eu não defendo. Estive para defender a ordem constitucional e a democracia, diz Gadelha. O pedetista, também conhecido por ser namorado da apresentadora Fátima Bernardes, concorda com o PT na avaliação de que o processo que condenou o petista foi político, injusto e sem provas. A mídia tem seu lado. Não só a Rede Globo. Existem conglomerados midiáticos, a coisa é mais ampla. Há políticos que são donos de concessões de rádios e TVs. A gente só vence isso com conscientização política. O PT deixou de fazer o mais importante, que é educar o nosso povo, afirma.